E aí, galera, na paz? Espero que sim, porque aqui no jogo não vai ter paz. Vai ter disputa, vai ter discussão, debate, punhalada nas costas, traição, intriga, todos esses negócios. Hoje, Churchill, vão aprender a jogar essa porra. Certo, Churchill, um jogo para 3 jogadores, lançado em 2015, o autor Mark Herman. Que é legal nesse jogo? Um jogo para 3 jogadores, sempre 3 jogadores. Se você não tiver 2 amigos para jogar com você, você vai recorrer a um dos bots que tem aqui no jogo, inteligência artificial, para completar o terceiro jogador. Porque a gente precisa de 3 inteligências pensando nesse jogo. Um de vocês vai ser o Churchill, primeiro-ministro do Reino Unido. O outro vai ser o Roosevelt, presidente dos Estados Unidos, que pode morrer no meio do jogo e ser substituído, mas segura isso aí. E o outro vai ser o Stalin, ditador da União Soviética. Jogo que vai simular as disputas entre esses 3 caras durante a Segunda Guerra. Porque vocês 3 vão ter que se unir para ganhar do Hitler e derrotar o mal, derrotar o eixo. Mas ao mesmo tempo vocês estão disputando para ver quem dos 3 vai ter a melhor posição no mundo pós-guerra. Então por isso que o jogo é semi-cooperativo. E por que eu gosto muito desse jogo? Porque a semi-cooperação aqui funciona sensacionalmente. Vou explicar depois como isso acontece. O que mais? O que mais tem de legal aqui nesse jogo? A gente não vai ficar movendo tropas de um lado para o outro, simulando posicionamento, tiro, armadura. Isso tudo é muito abstraído. O jogo é talvez o jogo que seja visto do ângulo mais distante, mais estratégico, mais na estratosfera que eu me lembro. Para mim, para alguma coisa ser mais estratégica do que isso aqui, você teria que olhar por fora do planeta Terra e ir para outros planetas, Marte e tal. Porque aqui a gente está olhando o mundo inteiro de uma forma muito macro. A interação entre os 3 jogadores é muito intensa, bastante conflito, e o que, que é muito legal? É muito temático. Você realmente fica com a sensação de que você está numa mesa de negociação debatendo como que a gente vai operar ali nos frontes da guerra. Então, o jogo atinge muito bem o que ele se propõe, que é simular isso, a tensão entre os 3 caras que estavam brincando de dominar o mundo naquele momento. Então, vamos começar a olhar o jogo. Aqui a gente tem um mapa que tem 2 grandes metades, que também refletem 2 grandes fases que o jogo tem. Vamos olhar primeiro aqui o lado direito, onde a gente tem os frontes militares, que é onde a guerra realmente acontece. É do lado de cá que a gente vai avançar os frontes em direção à Alemanha e em direção ao Japão. Vamos ganhando pontos conforme a gente vai chegando mais perto desses países. E a gente vai também distribuir influência política nos países e colônias que tem ao redor do fronte aqui, que é o que vai representar a dominância americana, inglesa ou soviética no pós-guerra. Maravilha! Vamos dar um zoom aqui em cima do track militar da Alemanha. E aqui a gente já consegue ilustrar bem a questão de cada fronte ter a liderança de um dos aliados. A gente tem o Eastern Front aqui, pilotado pelos soviéticos, o Western Front, pilotado pelos Estados Unidos, e o Fronte do Mediterrâneo, onde o Reino Unido vai tentar não invadir a Alemanha, porque não dá para invadir aqui, apesar de algumas pessoas acharem que sim, mas não. O Fronte do Mediterrâneo serve só para chegar até o norte da Itália e render alguns pontos para UK, para US.
E os frontos, conforme eles chegam perto da Alemanha, eles garantem pontos para o dono daquele fronte. Então aqui você vê a União Soviética ganha 2 VPs se o fronte chegar até aqui, 5 se chegar até aqui e se invadir a Alemanha, mais um pouco de ponto para os jogadores aliados. Do lado de cá, os Estados Unidos vai tentar fazer a invasão aqui da Normandia e tal, história que todo mundo conhece, e chegar o mais próximo possível da Alemanha. E aqui você já vê a primeira corrida entre os Estados Unidos e a União Soviética, ver quem que vai conseguir fazer mais ponto nesses dois frontes que atacam a Alemanha. Enquanto que UK pilota esse fronte do norte da Itália. E o que que vai acontecer nesses frontes? Vai acontecer guerra. Afinal de contas, isso aqui é um war game. Essas pecinhas pretas aqui que eu acabei de colocar são as tropas alemãs. Tem todo um algoritmo aqui que diz para onde essas tropas se deslocam, se elas vão enfrentar o front de cá ou se elas vão se dirigir para o Eastern Front. Mas onde elas estiverem, elas vão criar uma resistência para o avanço do front aliado. Aqui já surge um conflito de interesses entre os americanos e os soviéticos, porque enquanto o front americano estiver muito longe da Alemanha, toda a resistência alemã vem para cima dos soviéticos e a vida soviética fica muito dura, é muito difícil desse front conseguir avançar. Então, na mesa de negociação, Stalin vai tentar de toda forma fazer os aliados anteciparem o D-Day, começarem a chegar mais perto da Alemanha, para que as tropas alemãs tenham que se dividir e eles tenham uma vida um pouco mais tranquila do lado de cá. Cada front tem uma força base 2. Então, o lançamento de dado padrão seria você rolar esse D10 e ter que tirar menos do que 2. Chance de só 20%, não é o ideal, não vai dar muito certo ao longo do jogo. Fora que as tropas alemãs reduzem a força desse front. Então, para cada tropa alemã ali, ela reduziria 2 pontos na força do front. E se o front fica com força 0, automaticamente ele não vai conseguir fazer um load de algo menor do que 0 nesse dado. Então, como que você torna isso possível? Você torna isso possível gastando algo que é a moeda nesse jogo, moeda econômica. Temos aqui production. Essa aqui é uma US production. Então você vai ter a oportunidade no momento do jogo de gastar US production para colocar offensive support aqui nesse seu front. Aí a coisa começa a melhorar para o seu lado. Cada offensive support dá mais 2 de força para esse front. Então esse front estaria elevado a 4 de força. Porém, a gente ainda tem aqui algo que vale menos 6. Então você precisaria gastar mais produção americana e mais produção americana para colocar offensive support numa quantidade que te gere alguma chance de sucesso. Por exemplo, desse jeito. E eu falei aqui que a gente teria que colocar uma produção americana, mas isso não é certeza que a produção seria americana. Claro que os americanos têm esse interesse, mas em algum momento do jogo pode ser que o UK queira ajudar e gaste a produção deles aqui, ou até mesmo a União Soviética vai direcionar a produção dela para garantir que os americanos cheguem perto da Alemanha para distrair essas forças alemãs. Então, não tem nenhuma obrigação de só o dono do front gastar sua produção para inserir offensive support ali, não. Qualquer um pode ajudar. Então, aqui, o que acontece é que cada tropa alemã cancela um offensive support. Então, aqui, a gente faria esses cancelamentos aqui. Isso aqui estaria fora.
estamos com um front de força 4. Aí a gente tem uma chance maior, ainda que não seja uma garantia, de conseguir um sucesso. Não conseguir, no caso, mas se eu rolasse aqui até o número 4, teria sucesso. O que quer dizer o sucesso? Quer dizer que eu ando com esse front para cá e agora estou mais perto da Alemanha, além de ter elevado a pontuação de 2 pontos que a gente estava marcando aqui, a gente, porque vale ponto tanto para UK quanto para US, ao invés de 2, agora a gente está numa posição de 5 pontos de vitória para cada um. Então é para isso que a gente avança o front, para chegar na Alemanha e para fazer ponto. Quando um front tenta avançar, pode acontecer uma coisa chamada aqui breakthrough. Breakthrough vai acontecer se tiver uma força muito grande aqui no front. Caso o front tenha mais do que 10 de força modificada, você então já percebe que o sucesso é garantido, porque obviamente que num dado de 10 lados você vai rolar menos do que a força desse front, que é pelo menos 10, então não tem chance de você não avançar. E aí você ganha a chance de talvez avançar 2 espaços ao invés de avançar um só. Isso se chama breakthrough. Como que você vai ver se um breakthrough acontece? Primeiro você vai ver quantos pontos de força você tem além de 10. Aqui nesse caso a gente tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Então a gente tem 6 acima dos 10. Vou separar 6 aqui para facilitar. Um desses dá 2 de força, assim pra não lembrar. Então a gente tem 6 pontos aqui que a gente vai somar no nosso dado. E o que a gente quer conseguir com esse dado? Passar de 10. O negócio é um pouco invertido aqui, fica meio confuso na cabeça, porque normalmente para avançar um espaço você está tentando rolar baixo, você está tentando rolar menos do que a força do seu front. Mas no caso do breakthrough, você vai tentar rolar mais do que 10 e vai ter a ajuda desses pontos que tiverem superado os 10 aqui da força. Um pouco meio confuso, mas faz sentido matemático aqui para que frontes mais fortes tenham mais chance de breakthrough. Então no nosso caso a gente tem 6 pontos para somar no dado, a gente precisa rolar 4 ou mais para conseguir o breakthrough. Conseguimos 8 com 4, com 6 aqui, deu 14, 14 é mais do que 10, a gente conseguiu um breakthrough, andaria 2 passos aqui. Detalhe importante sobre o front e alguns espaços que são anfíbios. Como você sabe que um espaço é anfíbio? Tem uma âncora aqui mostrando que você precisa ter um mínimo de suporte naval. Suporte naval é um outro marcadorzinho que você vai colocar. O suporte naval, ele não é colocado especificamente em um país e nem sequer onde o front está. O suporte naval, ele fica aqui no theater. Então, se você passa a ter 3 suportes navais aqui, e eu estou falando 3 porque esse marcador aqui já é um múltiplo de 3, aqui esse front está habilitado a entrar espaços navais. Esse front é um front bem específico que, se você não colocar 3 suportes navais aqui, ataque americano nem começa. O que faz bastante sentido, porque os Estados Unidos vêm lá do outro lado do mar, e para começar a atacar a Europa já precisa de suporte naval. O front soviético, pelo contrário, não tem nenhum espaço anfíbio, chama anfíbio esses espaços. Obviamente, naturalmente, né? Foi uma guerra toda continental. Então é bom atentar a esses espaços anfíbios. Aqui embaixo tem 2. A Normandia é um espaço bem especial, também, de novo, nada mais natural do que isso, né? Afinal, Normandia foi o D-Day. Ali, para pisar ali, não basta 3 suportes navais, não, você precisa de 5. Então vai ter que botar um suporte naval legal aqui no Eastern Theater, senão os Estados Unidos não faz D-Day e não vai desembarcar na Europa. Além dos países onde o front anda, a gente vê alguns espaços em volta aqui que são chamados de países, principalmente quando estão aqui na Europa, e alguns são colônias, mas a diferença entre eles
é pequena e só impacta algumas regras bem específicas. Acho que não é o caso da gente comentar aqui agora. Para que servem esses países aqui? Eles servem para a gente colocar marcadores de influência política. Esse aqui, a Holanda está com influência soviética, a Tchecoslováquia está com influência britânica. Vamos colocar uma influência americana aqui na Dinamarca. Isso vai valer ponto no fim do jogo. É por isso que a gente quer colocar esses marcadores aí. Legal. E como eu coloco esses marcadores aí? Antes de colocar esses marcadores, você precisa ter redes clandestinas, clandestine networks, no país. Então, a primeira ação que você faria em relação ao seu posicionamento político aqui seria colocar um marcador de rede clandestina, e agora você está apto a colocar um marcador de influência política. E se o adversário já tiver um marcador e eu quiser entrar lá? Você pode colocar redes clandestinas em qualquer país, mesmo que ele já tenha influência política do seu adversário. A grande questão é se já houver rede clandestina dele lá. Porque aí você vai ter que primeiro pagar um desse para remover o marcador de rede clandestina que já existia lá. Beleza? E aí o seu próximo marcador de rede clandestina vai criar uma rede clandestina aqui. Legal. E agora você está apto, como UK, a colocar um marcador de influência política aqui. Colocar quer dizer, da mesma forma, o primeiro, remover o americano e só então colocar um britânico. E agora, esse país aqui, a Bélgica, tá com a política britânica. Essa disputa vai acontecer intensamente durante o jogo, algumas vezes vai estar situações desse tipo. A rede clandestina é de um país, a influência política é de outro, e essa briga vai se desenrolando, porque os marcadores geram um ponto no fim do jogo. Todo mundo pode colocar marcador em todos os países? Depende de algo chamado Global Issues, que a gente vai comentar um pouco mais daqui a pouco. Mas normalmente sim. Legal, entendi aqui como que a gente pontua. Vi que dá para pontuar chegando perto da Alemanha, vi que dá para pontuar dominando os países. Então eu poderia disparar na frente dos outros dois adversários? Não, porra! Vocês são aliados. O inimigo é a porra do Hitler. Não esquece. É, então, a questão é que não dá para disparar tanto na frente, não. Você tem que manter um equilíbrio aqui, e algumas vezes vai acontecer até de você ter que ajudar o adversário caso você comece a sentir que ele está ficando muito para trás, gerando uma situação de rolagem de dado para ver quem vai ganhar o jogo, que você prefere não arriscar essa situação. Cada fronte tem o seu theater, então a gente tem aqui esses três theater, e aqui em cima a gente tem o Arctic Theater, que é um theater bem específico. Ele não gera um front para invadir a Alemanha. A função dele é receber três marcadores de suporte naval para liberar um pouco mais de recursos para a União Soviética. Faz diferença isso? É um negócio importante? É um negócio bastante importante, porque a União Soviética tem só três marcadores de produção, enquanto que os Estados Unidos tem e seis, bastante produção. E o UK fica uma situação um pouco intermediária com quatro. Mas aí os Estados Unidos não tá muito forte? Não, não precisa se preocupar. O nosso amigo Mark Herman pensou bem, isso aqui é altamente representativo da realidade, e tem outras coisas aqui no jogo que vão gerar compensações para a União Soviética e dificuldades maiores para os Estados Unidos. Fica tranquilo que o jogo é bem equilibrado sim. Se você perder sua primeira partida, não vai botar a culpa no desequilíbrio do jogo não. Pega o jogo, joga de novo, desvenda como jogar com o país que você jogou a primeira vez e dá um jeito de ganhar com ele. Retornando, o Arctic Theater liberaria um
marcador adicional aqui para a União Soviética. Tem duas coisas apenas aqui nessa parte do tabuleiro que eu ainda não comentei. Uma é esse quadro que vai descrever passo a passo para onde os soldadinhos alemães vão se deslocar, se eles vêm para cá, se eles vão para lá, se eles vão descer para o detalhe, o que eles vão fazer. Está tudo descrito aqui. E o outro é esse espaço aqui que denota quem está no comando do Teatro Europeu de Operações aqui dos aliados. Nunca essa resposta vai ser União Soviética. O Stalin nunca chegou nessa posição de comando. Esse comando vai alternar entre Estados Unidos e UK. Tem um marcadorzinho de cada um aqui. A cada momento vai para um deles controlando esse theater aí. Qual a vantagem de controlar o theater? A vantagem de controlar o theater é que o controlador ganha de brinde no começo da fase de combate militar aqui, dois marcadorzinhos desse aqui, de suporte à ofensiva terrestre militar, para ele colocar em qualquer lugar, em qualquer fronte desse theater aqui. Então, nesse caso, UK tem dois marcadorzinhos que ele vai tomar a decisão de onde eles vão. Esses marcadores sempre vão ser colocados em algum lugar, porque alguém vai estar nesse comando. A grande questão é quem decide onde eles vão. O theater do Pacífico é bem parecido. Temos o Japão no meio, temos quatro frontes. Dois frontes extremamente anfíbios aqui. Você vai precisar bastante de suporte naval, senão você nem começa a invadir as ilhas japonesas. Cinco colônias aqui embaixo para disputa de controle político. Um theater command, que vai também ficar entre os Estados Unidos ou UK. E a descrição de como as tropas japonesas se comportam, para onde que elas vão, qual fronte que elas vão reforçar a cada turno. Maravilha! Já entendemos como que a gente vai posicionar nossas tropas, como que a gente vai avançar nossos frontes para, no fim das contas, derrotar a Alemanha e o Japão. Ao mesmo tempo que a gente deixa nossas influências políticas nos países ao redor dos frontes para garantir que no pós-guerra vai ser o nosso país e não nossos dois aliados que vai dominar o mundo. Legal. E agora a gente vai para o outro lado do tabuleiro, para a mesa de negociação, onde os três líderes vão estar sentados debatendo onde vamos colocar nossas tropas, quem vai receber mais dinheiro, o que que vai ser permitido fazer nesse turno, o que que não vai, porque é lá que a gente vai conseguir os recursos, as autorizações e tudo mais que a gente precisa para fazer todas as ações que eu descrevi anteriormente, que são as ações que a gente faz na metade de lado do tabuleiro. Beleza? Continua comigo. Atenção aqui. Agora que a gente já sabe o que que a gente vai tentar fazer nos fronts para marcar ponto e ganhar o jogo, vamos entender como a gente consegue as ferramentas para fazer isso. Tudo que a gente precisar vai ter que ser obtido aqui nessa mesa de debate, onde nós temos os três líderes representados aqui, com um track que vai de 1 a 6 para cada um deles e o meio da mesa. O que que acontece aqui? O que acontece é o seguinte: os issues, que são todos esses aqui, vão ser colocados na mesa. Vou explicar daqui a pouco como que eles vão surgir aqui. E nós vamos jogar cartas que representam diplomatas e secretários e funcionários da comitiva desses líderes para debater esses issues. Na verdade, eu devia estar usando aqui o verbo discutir esses issues, porque existe uma ação no jogo chamada debater. Então, se eu ficar falando debater, eu vou confundir a nossa cabeça. Então, a gente vai discutir issues. O que quer dizer discutir issues? Quer dizer que você vai tentar avançar o marcadorzinho do issue até o seu líder. Se ele chegar aqui e continuar aqui, ele está salvo, você ganhou esse issue. Se ele ficar aqui no seu track, os seus adversários ainda vão poder tentar trazer ele de volta e em direção ao líder dele. Como? Como isso tudo acontece? Por meio das cartas. Então vamos dizer que você seja o Churchill
e você quer puxar o issue da produção da bomba atômica para perto de você. O que, que você vai fazer? Você vai jogar uma carta, que no caso o Sir John Deal, representante do primeiro-ministro, e aqui você vê que ele tem a força 4. 4 quer dizer que você então vai puxar o A-bomb 4 espaços em direção ao Churchill. Legal, ele vai ficar aí? Talvez ele fique um tempo, mas talvez instantaneamente um dos seus adversários declare que ele quer debater esse eixo. Niet! Então o que quer dizer debater esse eixo? Ele vai jogar uma carta dele para trazer de volta em direção a ele. Ele pode debater uma carta, de repente, maior do que a sua. Jogou aqui o Henry Timson, secretário da guerra. 5. Vamos jogar. 1, 2, 3, 4, 5. Então você tentou avançar aquele eixo em direção ao seu track. O seu adversário debateu e acabou puxando para ele. Ok. Segue o jogo, próximo jogador à sua esquerda vai ter a chance de jogar uma carta para tentar avançar um dos eixos. Pode ser o mesmo eixo, pode ser qualquer outro. O jogador à sua esquerda pode ser esse cara que acabou de debater o seu eixo. Se tiver sido ele, ele vai ter a opção de passar, porque cada vez que você avança o debate, você gasta uma carta. Então você tem essa prerrogativa de passar, caso você tenha debatido, para você não ficar com menos cartas no final, ou você assume essa bronca e avança o eixo de qualquer forma. E o jogo segue assim: o próximo jogador vai tentar avançar um eixo, ele declara qual eixo ele está tentando avançar, joga uma carta, puxa para o lado dele e os adversários têm a opção de debater. Esses eixos vão andar para lá, vão andar para cá, e a hora que acabar as cartas de todo mundo, esses eixos vão estar espalhados por aí. Talvez algum esteja no meio da mesa. Quem tiver com o eixo na sua track, ou que tiver conseguido levar até o seu líder, ganhou aquele eixo e ele vai tirar proveito do poder daquele eixozinho. Que eu vou explicar em linhas gerais o que cada um deles faz em seguida. Adicionalmente, um negócio muito importante é que o líder que tiver ganho mais eixos, vamos imaginar aqui, ó, Stalin ganhou esses dois eixos aqui, ele é o vencedor da conferência. O vencedor da conferência ganha uns pontinhos. E aqui você percebe que se a União Soviética ganha a conferência, ela marca 5 pontos. Se o US ou UK ganha, marca apenas 3. Então aí já uma situação diferente entre os três poderes aí. A União Soviética tem mais benefício caso ganhe uma conferência. Legal, mas isso é a gente discutindo, avançando e debatendo os eixos. Antes disso acontecer, a gente vai formar um pool de eixos aqui no meio para ser debatido nessa conferência. Cada conferência vai ter eixos diferentes. Como que isso é feito? Todos os eixos vão estar lá, passíveis de serem selecionados. E cada um dos jogadores vai selecionar uma carta da mão. Se você jogou Twilight Struggle, isso aqui é muito parecido com a Agenda Phase. Cada jogador vai selecionar uma carta aqui para essa fase da agenda. Vai selecionar, vai deixar escondidinha aqui, sem os outros verem. E vamos revelar as três simultaneamente. Legal. E vamos olhar qual que foi a maior delas. Aparentemente a gente tem um empate aqui. Por que aparentemente? Porque aqui a gente já se deparou com uma habilidade específica do Churchill. Nessa fase aqui de definição da agenda, qualquer carta que UK jogue ganha mais um de bônus aqui. A diplomacia dos lords britânicos traz esse poder aqui para eles. Então, Sir John Deal ganhou com 5 pontos. O que, que isso quer dizer? A gente vai pegar o maior, o vencedor, e comparar a diferença dele com o menor, não com o segundo lugar. E aqui a gente tem então uma diferença do 4 mais 1 de 5 para 1, uma diferença de 4 pontos. Por que, que isso é relevante?
porque nesse momento Churchill ganhou o direito de escolher o primeiro issue dessa conferência. Então vamos dizer que ele escolha o issue liderança do teatro europeu de combate. Ele vai colocar esse issue para ser debatido. Ele vai colocar no meio? Não. Ele vai colocar 4, que é aquela diferença da pontuação dele para a pior carta, já puxado para o lado dele. Então aqui você já vê o grande benefício de ganhar a conferência. Você já começa com um issue puxado para si. Depois, os outros dois jogadores, cada um deles vai escolher outros 2 issues. Então um jogador escolhe 2 issues, outro jogador escolhe outros 2 issues. E você, vencedor da conferência, que escolheu o primeiro, vai escolher outros 2. Pra gente formar uma mesa de pelo menos 7. Por que que pelo menos 7? Porque a carta de conferência, que é essa carta aqui, pode, às vezes, orientar a gente a colocar algum marcador específico na mesa. Como é o caso aqui, que estamos sendo orientados a colocar a Directed UK Offensive Issue na mesa de conferência. Vamos colocar aqui então um issue adicional para ser debatido. Em algumas conferências talvez a gente tenha mais do que 7. Legal! Agora cada jogador sobrou com 6 cartas na mão e aí vamos debater e avançar e discutir daquela forma que eu descrevi. Cada jogador vai jogando uma carta e puxando esses issues em direção a si. No final descobrem quantos issues cada jogador obteve, quem foi o vencedor da conferência. Vamos então olhar o que, que são esses issues. Eu vou entrar em mais detalhes em alguns, menos detalhes em outros, mas eu vou falar de todos. Vamos começar aqui pela direita. Pela direita a gente tem 4 potenciais issues que se chamam Pull Mill. Pull Mill mexe com o quê? Com os marcadores de política e redes clandestinas que a gente já viu do outro lado do tabuleiro. É assim que você vai conseguir colocar esses marcadores lá do outro lado. Você vai precisar chamar para a conferência um marcador desse aqui, ganhar esse issue. Ganhando esse issue, você ganhou o direito de quê? De colocar 2 marcadores de política e 2 marcadores de redes clandestinas na hora que a gente for para o lado militar do tabuleiro. Esse é o marcador 2-2, existe um marcador 1-1, um marcador 1-2 e um marcador 1-3. Esse 2-2 é normalmente o melhor opção que você vai ter aí de pull mill. Uma coisa muito importante aqui para você não esquecer jamais é que para ativar esse marcador você vai precisar ter guardado uma produção do seu país. Não gaste toda a produção reforçando seus fronts e depois fique sem dinheiro para fazer o pull mill que você teve um tremendo trabalho para ganhar a discussão aqui e depois não sobra dinheiro para executar. Acontece com as pessoas. Seguindo para a próxima coluna, a gente tem as Directed Offenses. O que, que são elas? São marcadores que vão obrigar um determinado país a colocar suporte militar em um determinado lugar. O que, que quer dizer isso? Vamos imaginar que você está jogando como Stalin e você conseguiu ganhar esse issue aqui. Você tem a prerrogativa de pegar esse Directed Offense e colocar em algum front. Vamos dizer que então você viria colocar esse marcador aqui nesse front. Para quê? Para obrigar o Churchill a gastar produção dele para colocar suporte militar naquele front. Então, aí já é um lugar que começa um jogador a direcionar os gastos do outro. Isso aí vai envolver D-Day, isso vai envolver os fronts do Pacífico. É uma das formas de você obrigar o seu adversário a gastar recursos num lugar que interessa mais para você do que para ele. Directed Offense. Temos 2 dos Estados Unidos. Os Estados Unidos tem mais tropas. Temos 1 de UK e 1 da União Soviética. Vou te falar, dói um pouco quando seu adversário ganha sua Directed Offense e faz você gastar seu rico dinheirinho num front que não está te interessando muito naquele momento. Próxima coluna.
production. Temos dois production dos Estados Unidos, um production de UK. Simplesmente, o que você faz se você ganha o production do seu adversário? Vamos imaginar que você seja aqui o Roosevelt e você ganhou o issue da produção britânica. Um marcadorzinho de produção britânica vai vir para você e você vai ter uma produção adicional para usar nesse turno. Ótimo para os seus interesses. Próximos dois, a liderança dos theaters da guerra. Então, é assim que troca-se a liderança de um theater e do outro theater. Além de trocar, qual o interesse que você pode ter de ganhar isso aqui? Você lembra que eu comentei que o líder desse theater tem recursos para alocar nesse theater. O jogador que ganha esse issue também tem. E pode eventualmente ser o mesmo jogador. Então, se você ganha um issue, se autoproclama líder daquele theater, então você ganhou duplamente recursos para usar naquele theater. É uma disputa ferrenha, por isso daqui tem escrito, tem inclusive escrito no manual que ele desenvolveu isso propositalmente para que as pessoas degladiarem por esses dois eixos. Ele quer ver a galera disputando esses dois eixos. Tanto é que, se você ganha os dois no mesmo turno, você ganha um bônus adicional ainda. Então, a tentativa de ganhar a liderança de dois theaters é um negócio poderoso e você tem outros dois inimigos tentando evitar que você consiga. Mas é justamente isso que o autor queria. O próximo eixo é um eixo bem interessante, gera alguns debates bem legais e é um negócio um pouco dilema do prisioneiro aqui. Se o issue fica no meio da mesa, cada líder ganha um marcador de produção adicional. Ótimo, todo mundo sai feliz. Porém, qualquer jogador pode puxar esse issue para o seu lado e aí só ele ganha o marcador e os outros dois ficam sem. Vamos imaginar que sobrou aqui, amiguinhos. Depois, Global Issue. O Global Issue, eu tangenciei esse assunto agora há pouco, é o que vai permitir que você mova esses três marcadores em direção ao seu lado. Esses marcadores delimitam onde e quem pode colocar influência clandestina e influência política no tabuleiro. Churchill pode puxar esse marcador em direção a ele e esse também. O Roosevelt disputa esse aqui com o Churchill. Esse daqui de baixo é a disputa entre o Stalin e o Roosevelt. E tem disputa entre o Stalin e o Churchill. Se você quer puxar um desses pinos para o seu lado, você precisa primeiro trazer o Global Issue para a mesa e depois ganhar o debate do Global Issue. Que o Churchill ganhou esse debate aqui, ele vai ter o direito de puxar esse marcador em direção a ele ou esse daqui. Coisa importante aqui, cada marcador desses aqui que tiver do seu lado vale ponto no fim do jogo. Pode ser a diferença entre a vitória e a derrota. Próximo, pesquisa da bomba. Pesquisa da bomba, se alguém puxar para si a pesquisa da bomba, a gente vai rolar um dado para ver se a bomba avança ou não. Se for o Stalin que ganha esse issue, além da bomba em si avançar, ele avança o marcador dele de espionagem da bomba. A bomba avança, mas o Stalin avança junto à espionagem dele. Por que isso é relevante? Porque isso vale ponto para todo mundo. Stalin está tentando fazer ponto de espionagem, UK e US tentando fazer ponto de construir a bomba. Então isso aí impacta bastante na pontuação final do jogo. Quem que vai fazer a pesquisa da bomba? Os dois aliados do Ocidente ou Stalin com a sua espionagem embutida? E por fim a gente chega nos dois issues condicionais. Por que que eles são condicionais? Porque eles vão dar efeito se no fim da conferência eles estiverem no centro da mesa. Então
Então você não precisa, você não pode ganhar esse issue para ativá-lo. Ganhar esse issue significa se opor a essas duas coisas. Para que elas aconteçam, elas têm que ficar aqui no meio. Então, se você quer se opor ao second front, você vai tentar puxar o second front para o seu lado. Se você quer que o second front aconteça nesse turno, e esse detalhe é importante, é nesse turno, esses dois issues funcionam turno a turno, a cada conferência, você tem que manter eles no meio. Explicando mais em detalhe isso aqui, o que quer dizer? O second front é necessário que ele tenha vindo para a mesa e sido debatido nessa conferência e sobrado aqui no meio. Então, se isso aconteceu, o front do Western aqui tem a opção de entrar na Normandia nesse turno. Imagine que o front esteja em United Kingdom. Para entrar na Normandia, para o dia D acontecer, você precisa puxar o second front para a mesa de debate, precisa segurar ele aqui no meio. Aconteceu isso? Nesse turno você vai ter a prerrogativa de tentar invadir a Normandia. Fez tudo isso e deu errado o dado aqui, você não conseguiu avançar esse front, volta tudo. E no próximo turno, você vai ter que de novo fazer todo esse processo aqui de aprovar a abertura do second front aqui na mesa de conferência. Dá trabalho, dá disputa. O issue de União Soviética declara guerra ao Japão é virtualmente a mesma coisa. Tem que sobrar no meio para que nesse turno a União Soviética tenha o direito de invadir a Manchúria. Mesma coisa. Tem que trazer o eixo, tem que debater, tem que sobrar ali no meio, e aí nesse turno a União Soviética vai tentar avançar esse front aqui. Se não der certo, vai precisar de outra conferência com sucesso no debate do eixo. Eu falei sobre o poder específico que o Churchill tem de adicionar um na carta da conferência, mas eu não falei, apesar de ter passado o momento certo, do poder do Stalin. Qual que é o poder do Stalin? Quando um issue é avançado por um dos dois outros poderes e o jogador do Stalin decide debater, ele tem uma habilidade chamada Aparentemente, os russos eram bastante teimosos e difícil de debater contra os caras. De tal forma que você jogou aqui o ministro de Relações Exteriores da União Soviética para debater. Quando ele entra para debater, esse é o momento que as cartas soviéticas ganham mais um. Então, Roosevelt ou Churchill avançou um issue. Qualquer diplomata russo pode dizer e debater com mais um de poder na sua cara. E já que estamos falando dos poderes especiais de cada nação, o do Roosevelt é o de quebrar empates. Então, em situações que cartas acabem empatadas, o Roosevelt pode decidir quem ganhou aquela disputa. Se ele estiver envolvido, ele pode decidir que ele ganhou, mesmo que seja um empate entre Churchill e Stalin, ele vai decidir quem ganhou. Pode parecer menos forte, mas não é não. Esse desempate pode ser muito relevante durante o jogo. Cada país tem uma carta, que é o chamado Chief of Staff, que ao invés de um número, ele tem uma estrelinha aqui. O que quer dizer essa estrela? Quer dizer que a gente vai rolar um dado para ver qual é a força desse cara nesse turno. Então, nosso amigo George Zhukov, uma figura importantíssima na guerra, para quem conhece a história, vai ter que rolar um dado aqui, e nesse caso ele foi um 4. Legal, qualquer lixo que ele tem avançado vai dar 4. Diversas cartas têm propriedades específicas, coisas como... Se você jogar a nossa amiga Frances Perkins num
issue de US production, você soma 1. Se ela debate sobre produção americana, ela vale 5, ao invés de valer 4. Como o Malenkov, se você jogá-lo no issue do strategic material, que estiver no track de UK ou de US, ao invés de valer 1, ele vai valer 4, bem forte. Tem algumas cartas que podem morrer quando você joga, que pode ser presa, que pode ser assassinada, que pode ficar doente. E, inclusive, os líderes, porque a gente tem uma carta para cada um dos líderes, também podem sofrer alguns reveses que atrapalham bastante o decorrer deles no jogo. Como que você joga o seu líder? Você descarta uma das suas cartas, para que você não sobre com uma carta a mais no fim da conferência. Você escolhe uma para descartar e você usa, ao invés daquela carta, você usa o seu líder. Qual que é a vantagem de usar o seu líder? Naturalmente, a força dele é a maior de todas, mas cada um deles tem uma especificidade aqui. Nosso amigo Stalin é paranoico. Então, quando você usa essa carta, você vai rolar 2d6. Se o resultado for de 2 a 4, ok, a chance é baixa. Mas se isso acontecer, todas as cartas soviéticas que você jogar daqui pra frente nesse turno vão perder 1 de força. O cara ficou paranoico, a galera tá toda tensa, morrendo de medo do chefe e debate mal pra caramba. Churchill, pode acontecer o que com ele? Ele pode ter um ataque cardíaco, muito temático isso aqui, porque ele teve alguns problemas de saúde graves durante a guerra. E ele fica de fora da próxima conferência. Pesado. Roosevelt pode vir a morrer. Cada vez que você joga, se tirar 2 ou 3, de novo, a chance é bem baixa, mas ele pode morrer. E se ele morrer, ele vai ser substituído pelo Truman. E a questão do Truman é que ele é inexperiente. Ele é inexperiente, e o que quer dizer que se os Estados Unidos ainda não tiver pesquisado a tecnologia da bomba atômica, existe uma chance considerável, o roll de dado de 2 a 5, de ele perder 3 de força. E aí você fica com um líder de força 4. Nossa, mas não é estranho você ter um jogo que você não sabe se está ganhando, se está perdendo, se você está quase ganhando? É um pouco estranho, mas faz muito sentido na minha visão. Eu imagino que na situação que estava o mundo, naquele caos, aquela guerra, ninguém tinha certeza exatamente do qual era o ponto que você podia ir para forçar os seus interesses, o quanto que era ir longe demais, qual que era exatamente o melhor caminho para defender os interesses do seu país especificamente, sem ao mesmo tempo comprometer os esforços da guerra e correr o risco de perder a guerra, que é uma coisa que não poderia acontecer de jeito nenhum. É um conceito estranho, mas eu acho que fica temático. Você olha pro tabuleiro e você sente que você está ganhando, mas você não tem certeza. Às vezes você está ganhando, mas você fica com medo de estar extrapolando o patamar que você pode ganhar. E eu acho que isso tudo faz sentido muito. E a experiência do jogo é muito legal. A temática de debate entre os caras fica muito evidente no jogo. Realmente você sente numa mesa de negociação e vão atacar, não vão atacar, eu vou impedir o D-Day de acontecer e todas essas nuances. Eu acho o jogo incrível. E esse negócio da regra de se você disparar muito na frente você perder o jogo, o jogo manual lhe dá uma explicação temática que eu acho que faz bastante sentido. Se você se torna muito mais poderoso no mundo pós-guerra, os outros dois países iam sentir essa ameaça vinda de você, iam se unir e iam detronar você e você ia ser eliminado do cenário internacional. E aí, o mais forte entre aqueles dois acabaria emergindo como o grande país para liderar o mundo. Eu acho que isso faz sentido. As coisas poderiam ter acontecido assim. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se ficou alguma dúvida sobre regra posta no canal,
Se tiver algum comentário, posta também. Recomenda para seus amigos. Eu estou começando o canal. Preciso de comentário, preciso de like. Pro algoritmo do YouTube começar a entender que a galera do board game gosta desses vídeos aqui. Se é que vocês gostam, obviamente. Para que ele comece a me indicar para outras pessoas que podem gostar do Churchill e que podem gostar desses vídeos. Beleza? Valeu!